Fala, rapaziadinha, tranquilo? Passando aqui rapidinho porque tem muita gente me perguntando quanto eu devo cobrar o anúncio na minha web rádio. Bom, vamos lá, já vou chegar nisso aí. Antes de só agradecer, tem muita gente bacana aí mandando mensagem, incrível. Tem poucas visualizações dos vídeos, mas chega muita gente tirando dúvida, perguntando as coisas. E eu respondo com o maior carinho, o maior amor. Se eu sei, eu não tenho esse negócio, que eu sei o que eu aprendi apanhando, fazendo errado. Eu quero passar para vocês que o nosso mercado tem que ficar cada vez mais forte. É por isso que eu faço aqui para vocês. Não tem pretensão nenhuma no YouTube de virar YouTube, essas coisas, monetizar os vídeos, não é isso. É realmente porque quem tem dúvida e tem boa vontade de aprender, eu tenho certeza que está pesquisando e chegou nesse vídeo e que tire alguma dúvida sua. E se você tem alguma outra dúvida, pode entrar em contato aí com a gente, como tem uma galera fazendo, e eu atento com o maior carinho, tá bom? Agora sobre os valores. Eu vou falar aqui da Rádio Estação Guará. Quem acompanha o vídeo sabe, nós estamos parados até esse ano, nós não voltamos a funcionar ainda, porque o ano político passado nós trabalhamos muito, o ano inteiro voltado para a política. E nós também temos produtora aqui de áudio e vídeo. Então nós trabalhamos bastante e acabou deixando o projeto da rádio um pouco de fora. Por quê? É devido à pandemia também, eu não quis ir para o comércio. Agora nós estamos voltando e já temos a nossa planilha de valor, que é a mesma do ano passado, que a gente sempre trabalhou. Aqui não é porque nós temos estúdio, você pode fazer da sua casa, em qualquer lugar, no seu quarto, não tem problema. Basta você ter visitas e uma coisa organizada. Hoje eu sinto que os clientes olham muito as redes sociais. Aqui o nosso Facebook, nós temos mais de 18 mil seguidores. O Instagram, mais de 9 mil. Isso aí agrega valores. A nossa mídia aqui, vou falar logo, nós cobramos aqui em 40 segundos a inserção, nós cobramos o plano mensal de 800, nós temos plano de 500, de 300 reais, que nós quase não usamos, é quando é muito avulso, assim, alguém que é um parceiro nosso, a gente faz isso aí, de 500 reais e de 800 reais inicialmente, como nós estamos iniciando o trabalho. Nós fechamos o ano passado, nós fechamos em 1.500 reais, era o valor da nossa mídia. Aí você fala, ah, mas o cara paga mensal 1.500 reais para um web rádio, aí que tá, nós agregamos valores, é o que você deve fazer. Se eu tiver errado, alguém me corrige, tá? Por favor, é o que eu faço aqui. E o meu bloco comercial é de meia e meia hora. Eu não coloco de 15 nem de 20 minutos, eu coloco de meia e meia hora, bloco comercial, o intervalo. Então o que que acontece? Aqui a gente coloca, a gente vende um plano, vamos colocar o plano de 800 reais, é o nosso, que pretendemos chegar a 1.200 nesse plano logo, vendendo 2, 3, a gente já vai passar para 1.200 reais esse valor. Nós temos os programas ao vivo, que tem os testemunhais, nós trazemos o empresário para vir aqui dar uma entrevista para a gente, uma vez por mês, ele tem direito a vir dar uma entrevista. Durante o programa nós ficamos falando e tem os gravados, colocamos 8 comerciais gravados por dia, 8 inserções por dia. Damos uns brindes, dependendo, a gente dá brinde, a gente dá o comercial, a gente não cobra a gravação e a produção do comercial. E ainda tem as nossas redes sociais, que nós agregamos as redes sociais nisso aí. E também tem o que nós temos, os nossos ouvintes, nós temos no WhatsApp, nós temos a lista de transmissão. São mais de 2.700, se eu não me engano, 2.800 pessoas que nós temos ali. E a nossa rádio é totalmente voltada para a nossa cidade. Isso é muito mais fácil na hora da gente vender. Por quê? Se eu tenho mil... A gente tinha programas ali de live de 2 horas que dava 6 mil visualizações na live. Por hoje estava dando 1.800, uma média dessa. Mas o nosso público é daqui de Guarapari, da nossa cidade. Então, assim, tem muita gente fazendo. Você imagina se você tiver 100 mil visualizações em um programa. O argumento seu de venda é esse. O que adianta você ter 100 mil na hora que você for ver a nível Brasil? Eu não, eu dou 1.000 daqui. Pessoas da nossa cidade que têm potencial. Vou dar um exemplo muito rápido aqui. Eu tenho um amigo meu que estava gastando mais de 6 mil reais por mês numa TV local. E ele não estava conseguindo vender o produto dele. Aí ele veio aqui dar uma entrevista em 15 minutos. Ficou 15 minutos aqui dando uma entrevista, explicando como era o produto. Ele fez uma venda. Resumindo, ele tirou da TV e veio pra gente. Muito mais barato e dá muito mais retorno. Então, assim, você tem que chegar pro seu anunciante e falar bem assim, ah, mas aí eu vou anunciar na rádio ali, que é muito mais caro você anunciar em rádio, claro, uma rádio convencional, uma rádio com nome. Você pode chegar e falar, cara, me dá uma oportunidade. Eu vou te dar o seu retorno.
e aí você trabalha as mídias. Então o seu valor está em cima do que você vai agregar em cima disso. Então nós temos o site, nós temos o Facebook, nós temos o Instagram. Desculpa eu estar falando rápido, que eu quero resumir esse vídeo, porque fica melhor para você estar assistindo. E eu não anoto nada, eu não faço nada, eu ligo e vou falando a dúvida da galera, valeu? E para você saber quanto você vai cobrar, cara, se você está começando a sua web rádio, não desvaloriza. Entendeu? Você chega com a seis confiança, você fala, eu vou te dar o retorno. E você vai dar o retorno, você não vai estar mentindo para ninguém. Não, eu acho que a chamada, desculpa, a chamada mínima, valor mínimo você deve colocar por chamada na sua rádio, é de R$1. Eu acredito de R$1 a R$2. Você tem bastante. Agora o resto, você vai crescendo, vai dando vantagens para o cara. Em vários sentidos. Leva o cara, faz uma entrevista com o cara. Entendeu? A gente aqui, a gente pega o videozinho, faz um vídeo com um áudio, com a logo dele se mexendo. E a gente manda para ele também disparar para as pessoas deles. Entendeu? O pessoal dele, das redes dele. O cliente gosta disso. E dá resultado para o cliente. Então tenta fazer essas coisas, entendeu? Você não precisa nada de ter, tem, mas você faz que tem estudo, você recebe as pessoas, você dá um café pro seu cliente, você faz, cara, nada disso, não é isso que vende. O que vende é o seu, o pessoal engajado com você, é o engajamento que as pessoas têm nas suas postagens, isso conta muito. Agora eu acredito que para você ter um bom resultado, você tem que ter uma boa redes sociais funcionando, bacana, você postou ali o negócio, ter um comentário, ter compartilhamento, o cara elogiar o produto, isso aí eu acho que faz a diferença. E para mostrar para vocês aqui, eu não sei se vai pegar o áudio, eu tô fazendo muito tosco esse vídeo, eu poderia fazer no VMix, né? Mas é como eu tô com um pouquinho de pressa, e eu queria, porque tem muita gente me procurando, perguntando, deixa eu colocar aqui para ver se vocês vão ouvir aqui o nosso bloco comercial. Calma aí que eu estourei o som aqui. É porque tava desligado, eu liguei aqui pra fazer uns testes aqui, eu acabei estourando o som. Um novo dia, ó, uma nova estação. A entrada de bloco. Sinal da hora certa, dá pra falar se quiser. Hora certa. Saída. Saída do bloco. Uma programação pra quem tem bom gosto. Entrada de bloco. Outro bloco. Sinal da hora certa. 7h33. Saída, janela de saída, ó. Cantada. Não sei se deu pra ouvir aí. Tá bom, galera? Mas é mais ou menos isso aí. Se você monta uma programação musical legal, você coloca as pessoas, você... Cara, você começa a divulgar, cara, você vai vender. Tem certeza que você vai vender. Você vai vender e vai vender muito. Você chega pro cara, você vai com firmeza e oferece vantagens pra eles. Como assim? Ah, no stream, às vezes o cara... Eu tenho um amigo meu que fala muito isso pra mim. Colosso, não adianta você mostrar números pro cara. Cara, às vezes você mostra... Cara, eu tenho não sei quantos mil ouvintes no meu stream. O cara não vê, o cara compra o que vê. Se você colocar, às vezes, na sua página, no Facebook ou no Instagram, e ele vê ali as curtidas, vai comprar muito mais ele. Bom, essa é a minha experiência, tá, pessoal? Que eu tô tendo e que eu tenho. Então, assim, vai de vocês aí. Quando nós estávamos fazendo a política, as pessoas chegavam e falavam, cara, minha campanha foi pra rua mesmo depois que eu dei entrevista pra vocês. Então, assim, a gente não tem uma audiência grande, assim, é 1000 pessoas dá na live, nosso stream aí com 500, 600 pessoas, mas isso aí, dependendo do seu público direcionado, faz a diferença. Então vai por esse caminho aí que vai ser bem bacana, vai ser muito legal, e a gente teve esse retorno aí, nós estamos trabalhando dessa forma. Nós já tivemos 10 patrocinadores a R$ 1.500, mas nós tínhamos programas de manhã ao vivo, na parte da manhã, à tarde, nós tínhamos um programa aqui com o Dr. Hector, veterinário, ele ficava aqui no ar, as pessoas ligavam, ah, meu cachorro tá com, exemplo, tá com pelo caindo, ele ia lá e respondia. Tínhamos aqui a Aline Galvão, que era sexóloga, ainda é, né, vai voltar, se Deus quiser, tirando as dúvidas, sexualidade das pessoas, bem bacana. Temos o Aldo José, que rodou todo mundo de rádio, todo mundo conhecido, Teco,
fazendo um programa de jovem, musical, muito legal. Então, pegando essa galera carimbada, eu também já vim do rádio FM, eu tinha um conhecimento, as pessoas me carimbam muito com o rádio aqui. Então, assim, é muito bacana, cara, quando você traz essas pessoas, as pessoas acreditam e você começa a fazer. Porque cada um, o cara que já vem já de um veículo de comunicação, é acostumado a ter ou um influencer digital, qualquer coisa, o cara vem, o cara vai agregar pra você o público deles. Isso aí é muito bacana, é o que a gente faz aqui, a gente procura fazer o diferencial. Não estou falando que nós estamos certo, não estou falando pra você seguir a risca, mas é o que dá certo pra gente, tá bom, pessoal? Ó, tenta vender o seu negócio, coloca aí a chamada mínima, no mínimo 5 chamadas por dia, não vende menos que isso não, a R$1, R$5 por dia, aí você vai dando os bônus pro cara, até você ficar encorpado e você ir subindo isso aí, subindo o seu valor, que papai do céu vai abençoar e vai dar tudo certo, tá bom? É o que eu sei, quem tiver dúvida aí pode entrar em contato, um abraço pra todos vocês, fiquem com Deus e vamos colocar o Mercado Web Rádio lá em cima e mostrar que é muito útil, valeu, um abraço!